A aula pública de hoje tem uma proposta especial: apresenta Conversa de Refugiados. Livro de Bertold Brecht. Neste programa, exibiremos trechos da leitura dramática do texto de Brecht, sob a direção de Alexandre Dalfarra. O professor Tércio Redondo, doutor em letras pela USP, analisa os trechos de conversa de refugiados durante a aula pública gravada no campus Perdizes da PUC de São Paulo. Essa cachaça não é cachaça, e daí deduzimos que esse cigarro também não seja um cigarro. Mas o passaporte tem que ser um passaporte que franqueia a entrada de alguém no país. Passaporte é a porção mais nobre de uma pessoa. Ele não surge de modo tão simples como uma pessoa. Uma pessoa pode surgir em qualquer lugar da maneira mais irrefletida e sem motivo razoável. Um passaporte jamais. Ele é reconhecido quando é bom. Enquanto uma pessoa pode ser boa e ainda assim não ser reconhecida. Os passaportes, eles existem por causa da ordem. A ordem consiste em desperdiçar as coisas de modo planejado. Tudo aquilo que é jogado fora, ou arruinado, ou devastado, deve ser registrado e enumerado no papel. Isso é ordem. Contudo, a principal razão para, a para que a ordem seja observada é de natureza pedagógica. Por outro lado, nos tempos que correm, a condição humana não subsiste sem o suborno. Ele também é um tipo de desordem. Você encontra a humanidade quando se depara com um funcionário público que estende a mão para receber. Ocasionalmente, com um pouco de suborno, você pode até mesmo obter justiça. Na Áustria, eu dei uma gorjeta para que chegasse a minha vez na fila do passaporte. Ao mirar o semblante bondoso de um funcionário, eu vi que ele receberia o que eu lhe oferecia. Os regimes fascistas esbravejam contra a corrupção justamente por serem desumanos. Vocês veem que o texto, o tempo todo está falando de contradição, está falando de dialética, e está falando que a situação do refugiado, do exilado político, no caso, é uma situação do ponto de vista da dialética e da crítica privilegiado, porque, porque o refugiado tem que se haver com tanta dificuldade, tem que fugir de tanta trapaça, tem que pensar rapidamente naquilo que vai fazer no momento seguinte, Tomar decisões muito rápidas, que o pensamento tende a se tornar dialeticamente mais ágil, mais esperto. É? Então, os, os refugiados, de acordo com o Brecht, vivendo sua própria experiência também de refugiado, é uma, uma possibilidade extraordinária de se pensar. Essas contradições do, é, que o capitalismo está impondo naquela época, né, via fascista. Né, o fascismo, de acordo com Brecht, é uma face, é a face possível do capitalismo na Alemanha daquela época, na Itália daquela época, na Espanha daquela época. É isso que é o fascismo. Agora, ele fala aqui que os indícios podem ser inferidos, as pessoas podem descobrir as coisas, se elas tiverem juízo. Esse juízo, evidentemente, não é um juízo moral, não é uma questão assim íntima. Eu acho que é um juízo que é partilhado coletivamente. É um juízo que se constrói. O Brecht nessa época, o que ele está buscando fazer o tempo todo é encontrar formas novas na literatura, no teatro, na poesia, na militância política, de oferecer uma resistência consistente ao fascismo. O fascismo é um fenômeno histórico, social, é, que tem suas razões econômicas, políticas e que deve ser estudado nesse contexto. Bom, o Brecht está é, preocupado, então, em, em estudar, aqui no, no nosso livrinho ele fala disso o, o tempo todo, mas ele é um sujeito de carne e osso, viveu os horrores, né, teve que fugir com família, com todas as dificuldades. Cruzou muitos outros exilados, alguns ficaram pelo caminho, como Walter Benjamin, né, um grande amigo dele, que frequentava a casa dele, né, com quem ele teve uma interlocução das mais importantes para a constituição da própria obra, da mesma forma que ele teve influência, eu diria, direta sobre o trabalho do, do, do Walter Benjamin. Essas agruras todas estão comentadas aqui, né, não do ponto de vista pessoal. A questão do Brecht não é fazer. Autobiografia, né? mas é se colocar na situação concreta de exilado, digamos, um tipo social, né? que é esse exilado, esse cara necessitado de, de um, um passaporte. E as agruras todas. Isso que nós estamos vendo hoje, né? desses milhões de pessoas buscando refúgio na Europa, nos Estados Unidos, mesmo aqui no Brasil, né? isso é comentado pelo Brecht. Né? Ah, os países que ainda viviam, digamos, em estado democrático, não haviam caído nas garras do, do fascismo, é, eles mesmos não estão fornecendo os vistos de entrada, estão impondo inúmeras é, dificuldades para esses exilados. Acontece que esse livro aqui, que foi escrito por volta dos anos 1940, iniciado um pouquinho antes disso, a situação que ele narra aqui, talvez hoje se afigure com mais Concreta, mais real do que aquilo que o Brecht está vivendo na própria época em que ele escreve. De certa maneira, ele antecipa uma coisa que vem hoje, nos anos 2000, né, estamos em 2017, com mais ímpeto, de maneira mais avassaladora. Então, é, é uma passagem que tem um, um quê, como eu disse, de, de ironia, de ironia trágica, evidentemente, mas que vai tecendo para nós, os leitores, um quadro que às vezes é um pouco surpreendente de alguém que viveu aquilo mais diretamente. Quando a gente pensa em guerra, a gente está pensando sempre naquilo que, que se ensina para nós do que seja uma guerra. Nós somos ensinados a ver a guerra como um monte de gente dando tiro um no outro, batalhas formidáveis. Isso é o cinema, isso é a televisão. Né? A guerra é muito mais do que isso. Né? O que o cinema e a televisão não mostram são os fundamentos da guerra. Por que, que as pessoas estão se matando? Será que as pessoas se matam porque se odeiam, os alemães matavam soldados ingleses ou franceses ou russos e vice-versa, porque tinham um ódio atávico por essas outras pessoas? Em absoluto. Tem todo um preparo para a guerra, tem toda uma maquinaria ideológica para convencer as pessoas de que o seu inimigo não passa de um verme, de um parasita que tem que ser é, eliminado. Ao mesmo tempo, eu chamo a sua atenção o fato de que, para atingir esse objetivo, é preciso contar com uma série de coisas. Extrema coragem, profunda sede de liberdade, máximo altruísmo e máximo egoísmo. Já imaginava. O texto não veio a ser publicado em vida. O texto foi, é, foi publicado anos depois da morte do, do, do Brecht. É um texto inacabado, mas inacabado, mas quase pronto. Né? Então estava tava bem, estava bem adiantado. É, provavelmente era publicar na forma como está sendo feito agora, para leitura, não necessariamente para encenação, né? e para discutir é uma oportunidade que o Brecht tem essa via dialógica de, de discutir uma série de questões, contrastando, colocando é, e eventualmente em antagonismo pontos de vista que são distintos porque de um lado fará um físico, né, intelectualizado como eram os físicos naquela época, e que assume, digamos, a, a face burguesa, né, o, o pensamento burguês. Embora um pensamento burguês progressista é um, é um físico que também se desentende lá com os nazistas, é obrigado a fugir, ele é refugiado também, né, digamos uma pessoa com uma ligeira tendência à esquerda do outro lado um operário militante comunista que tinha sido preso num campo de concentração conseguiu escapar e se refugiar um militante de fato não. então essas duas posições são postas em contraste agora não se trata simplesmente é, de uma posição prevalecer sobre a outra é, porque na verdade elas vão se tornando complementares e eles vão o diálogo serve para quê para que os dois possam Pensar juntos uma mesma situação, reconhecendo que eles têm uma origem social distinta, um pensamento político desenvolvido até então de maneira diferente, né? mas o diálogo aponta para uma possibilidade de alguma convergência que leve a uma digamos a uma união de esforços na luta antifascista. O livro é escrito, a gente não pode esquecer, sob a égide. Do, da frente popular. Né? Então, nessa época, a partir de 1935, a própria União Soviética né, resolve fazer uma espécie de acordo com a social-democracia né, e falar: vamos, vamos lutar junto com a, a, o, o restante né, das forças antifascistas, mesmo que sejam burguesas. Né? O perigo é, é tão grande que nós temos que unir os esforços agora. Então comunistas e social-democratas vão vão fazer coisas juntos, vão lutar juntos.